5. Mais um pouquinho de carbonato. Deixa eu ver isso. Um pouquinho. E mexe. E pronto, pessoal. A minha mãe, ela vai ir de novo. Vai mais um. Eu vou colocar mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Pronto. E mexendo. Vai mexe. Está meio duro. Está meio grudento. Está meio duro. Olha, pessoal. Está ficando bom já. Só falta fazer mais um pouquinho. Só falta um pouquinho. Só falta um pouquinho. O que vocês sempre deixam o like. Se inscreve no canal de mim também, tá? Está virando já o slime. Só falta só um pouquinho. E eu já vou usar na minha mão esse slime. Só fazer alguns segundinhos eu uso na minha mão. Eu estou mexendo. O slime está um pouquinho grudento. E já tá. E depois vai ser. Já tá quase bom. Você mexer mais o slime, ele fica mais melhor. Ele fica mais melhor e fica mais bom. Pra mexer e esticar. Filho, a edição, ele fica melhor. Ele fica melhor de todo o universo. Fechou. Beleza? Convido o pessoal para se inscrever no canal. A Raquel, inscreve no canal. Convida todo mundo, cara. Não só um, não. A Raquel, Fabrício Marvel, toda pessoa do meu canal.